meus amigos e minhas amigas, tudo bem aí com vocês? Comigo tudo chique, bacanizado, graças a Deus. Palco do momento, Curitiba, aqui no Paraná. Gente, tô passando bem rapidinho aqui pra vocês, que eu vi os comentários, né? Assim, bastante comentários, vocês se mobilizando pela situação. E eu quero só falar pra vocês sempre, assim... Eu nunca, como que se diz, nunca ganhei nada de ninguém, sempre dei duro, sempre tive que suar pra ter as coisas, sempre tive que batalhar, como eu falei pra vocês, desde os 15 anos aí, né, trabalhando, lutando, nada caiu aqui, sabe? Eu sempre tive que suar, mas eu agradeço aí que vocês estão falando, se mobilizando pra fazer Pix, né, só que... Eu vou fazer tudo conforme Deus está mudando. Eu vou batalhar, eu sei que eu vou conseguir, sabe? Gente, Deus mudou. Virou aí o jogo, né? Como que eu posso explicar aí pra vocês? Sempre tem um escape na vida da gente. Então, deu certo as coisas que eu precisava encaminhar lá no banco. Deu tudo certinho. Agora... Falta só mais um detalhe. Terminando esse detalhe, gente, amanhã eu já mostro aí pra vocês o que que tá acontecendo, o que que vai acontecer. Sempre Deus me deu força pra lutar e eu vou continuar na trilha, né? Sempre batalhando ali. A única coisa que eu peço pra vocês é que continuem assistindo, continuem aí, né, deixando o positivo aí, o like de vocês. Vocês me ajudam pra caramba, gente, dessa forma, sabe? Pensamento positivo, né? Comentários positivos, os comentários negativos, porque sempre tem, né, pessoas que... Tem pessoas de todo tipo, mas essas coisas a gente não absorve. A gente aprende com a vida, né? Muita coisa, e eu tenho aprendido muita coisa por esses dias aí. Então, assim, ó, a ajuda que eu peço pra vocês... Não deixem de continuar aí, né, seguindo. A Babi também vai fazer canal aqui no dia a dia dela lá, então eu vou pedir quando ela fizer aí os vídeos, soltar pra vocês ajudarem ela também. Dessa forma, vocês estão me ajudando pra caramba. É só isso aí, gente, que eu peço pra vocês, tá? E o apoio que eu tô tendo. Eu agradeço muito, agradeço de coração mesmo. Não tenho palavras pra descrever, pra agradecer vocês aí. A Deus, né? E vocês aí do outro lado da telinha, tá bom? Então que Deus abençoe a todos e muito obrigada aí pela companhia. Beijo, beijo. Fiquem com Deus.